Salve aí, rapaz! Estamos aqui novamente e hoje vamos falar de Nai! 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 Tiramisu! Mas antes de qualquer coisa, vamos falar um pouquinho sobre o nosso setup de hoje. E hoje estamos aqui com essa linda piteira New Prince, da Ruka King, Mangueira Helix, da Ruka King, Prince of the World, da Ruka King. Falei World? Não, né? Falei certo. Prato Imperial, da Ruka King. Alumínio, Predator. Alumínios resistentes e poderosos. Roche Pro Ruka, essa novíssima, bela arte. Esse Roche novíssimo da Pro Ruka. Vou deixar lá pra vocês uma review escrita na página. Acesse a página lá, Planeta Tufi, vou deixar lá tudo escritinho. Se quiser saber um pouquinho mais do que mudou, o que, que tá diferente nele, vai estar tudo lá escrito pra você. E o nosso carvão cúbico da Coco Beast, da besta. Então juntamos tudo isso e formamos esse lindo setup. Não está nesse setup, mas está nessa beleza. Em pessoa, está fodendo camisa da Hair. Ou, na boa, essa camisa é fodida. Ó, olha essa parte toda preta aqui, só a manchinha, cara, com o logo aqui, ó. Show de massa pra essa camisa, nota 10 pra ela, cara. Tecido então, ó, vou nem falar nada. E vou deixar o link na descrição para vocês de todos os nossos patrocinadores, os sites. Quiser comprar, quiser ver, saber mais, tá tudo aqui, ó. E para quem não sabe, não conhece muito sobre as culturas, vim diretamente aqui na Itália para falar sobre tiramisu, que é um doce, uma especiaria da Itália. Em uma leve pesquisa, vou trazer aqui para vocês de primeira mão, direto do Wikipedia. Wikipedia! Tiramisu é italiano, significa tirami, su, de tira, mi, su. Que significa, em português, levante-me, puxe-me para cima. Tiramisu consiste em camadas de biscoito de champanhe. Sabe aquele que sua mãe coloca no... Como chama aquela torta? No pavê. No pavê. No biscoito de champagne. Os biscoitos são bebidos em café, entremada por um creme à base de queijo, mascarpone, creme de leite, fresco, ovos, açúcar, vinho, do tipo marsala e... No final, polvilhas com cacau em pó. A embalagem é bem bonita. Eu gosto muito da embalagem deles. Vamos falar um pouquinho mais sobre o corte. O corte dela é bem padrão Nai. Muito bonito. Não sei se vou conseguir falar o vídeo inteiro assim. O corte dela é um pouco triturado, mas não muito. É puxado do bem picado para o médio. Não tem corante. E é isso, tem essa cor caramelizada. Como trouxemos essa pesquisa para você, vamos sentir o cheiro para saber se é tudo isso mesmo. Não. Não sei se com todas essas misturas chega nesse cheiro, mas esse cheiro me lembra muito mais a canela. Tira toda essa mistura. Muito mais fácil fazer este fumo com canela, simples, sem queijo, sem bolacha champagne. La bolacha do pavê. A canela parece ser um pouquinho mais adocicada. Tem aquele saborzinho da canela, porém chega um docinho. Pra mim, isso é tiramisu. Parece que tem um leve toque de leite. Posso estar mentindo, mas também não. O cheiro é bem bom. Gostei. Agora vamos falar um pouquinho da fumaça. Grandes nuvens de fumaça. Não é tanta fumaça, mas também não é pouca. É média para mais. Então vamos falar um pouquinho mais sobre o gosto no paladar. O gosto me lembra muito ao cheiro. Porém, tem um pouquinho de mentol, um gelado. Tem aquela puxada do gelado. Vem aquele gostinho da canela com docinho. E vem aquele geladinho, dá aquela gelada. Cara, é um geladinho gostoso. Este fumo me lembrou muito Spaced Chai, da Fumari. Fumare! É um fumo antigo, não sei se todos já fumaram. Mas para mim ele consiste muito também em canela e leite. Sim, é um fumo gostoso. Gostei bastante. Porém, é o que eu sempre digo, tem a menta, o gelado. Não precisava, se eu quisesse eu colocava. Mas, caiu bem. Porém, nunca tinha fumado assim, mas ainda prefiro o da Fumari sem a menta. Comparando assim, não em questão de sabor, mas como o da Fumari não tem a menta, esse daqui tem, então prefiro sem a menta. A nota que eu daria para este fumo seria de 8.13 bigodes de Mario. É um fumo gostoso, fumo bom.
atendeu a proposta e combinou. Este combinou com a menta. Mas prefiro sem. Tá vestido, hein, cachorreira? Eu tô voltando depois. Vai pra onde? Eu vou pro rolezinho ali na floresta. Pegar umas periquitas. Vê a tigresa balançando a cauda. Então estamos aqui mais uma vez. Pra aquele ritual. Maneiro, sadio. E gostoso demais. Não. Gostei muito da nossa passagem pela Itália. Foi bom, mano. Foda essas passagens, né? Tá caro. E só pra gente continuar fazendo esse conteúdo, bancando as passagens pro mundo inteiro, você precisa se inscrever. Então precisa disso aí, só isso. Se inscreve. É só um clique. Clicou nessa porra, caralho. Você não vai perder o dedo por causa disso? Não, é rapidinho, né? É rápido, mano. Piu! Clicou. Como que é? Piu! Mano, o cara já perdeu o tempo dele assistindo essa merda desse vídeo. Inteiro. Se ele assistiu até aqui, você assistiu tudo. Ah, então dá, pode dar um cliquezinho. O mínimo que você deve fazer pra você mesmo. Dá o like no vídeo, se gostou. Se não gostou, dá o dislike, né? Fazer o quê? Mas fala o porquê. Se não gostou, eu quero saber o porquê. E continua comentando que a gente tá comentando muito nos comentários. Fala o que você mais gostou, fala o que você menos gostou. E fala o que você achou, ou só fala mesmo qualquer merda. Tá bom, vai. Você que tá assistindo agora vai ter que escrever assim, ó. Show de massa! Show de massa! Show de massa. Só escreve lá, show de massa. Eu vou saber que você curtiu. Isso. E não se esqueça que tá rolando uma promoção maneira. Ou na página do Facebook. Planeta Tufi. Post fixo, tá facinho de achar. Entrou na página, tá lá. A primeira coisa que você vai ver, 3 ingressos pra Expo Ruca. A pessoa que marcou 2 amigos vai levar 3 ingressos. Dá pros amigos ou foda-se, vai 3 vezes no evento, tá ligado? Pode fazer isso também. Vai 3 vezes no mesmo dia seguido. Ele entra, sai, entra, sai, entra, sai. É meio burro, mas pode fazer. Pode, só pra tirar uma onda. E eu ouvi falar que Rolando vai comer fumo lá, hein? Eu não sei se isso é verdade, mas a gente vai ver. Então é isso, muito obrigado por assistir até o final. Ah, neném. O quê? Inscreve nessa porra, porque quando juntar 300 inscritos, a gente vai sortear a piteira, porra. A piteira. Se quiser, eu dou a minha, hein? Se quiser, eu dou a minha com o meu nome. Então é isso, muito obrigado, até a próxima e... Tchau! E partiu o rolê!